Eu gostei de um. Praticamente é, é uma visão, um comunicado que nos vem do autor, do Reverendo Lucas, né? Onde no mundo de hoje você vê tantas pessoas aí, não tem raidade, às vezes tem alguém infartos, né? AVCs, gente com 30 anos, coisa que não acontecia, 20 e poucos anos. Então ele pede pra gente dar uma paradinha, pensar um pouco mais na vida, né? E começa assim: stop. Ponha as barbas de molho. Não se leve a tão sério. Descansa um pouco. Pois a escultura talhada às pressas perde o seu jeito. Esconde o encanto e realça o imperfeito. Abra a mão e deixe a mente sorrir sozinha, pensando na vida, com suas comédias de idas e de vindas. Diga adeus para a adrenalina desorientada da expectativa. Atreva-se a crer que muitas vezes a solidão é uma ótima companhia. Saber quando parar é uma arte. Só quem aprecia o tempero da pausa retoma com mais força e mais verdade. É a pura verdade. Muito obrigado.